Olá pessoal, sou o professor Mário Lima, trazendo para vocês mais uma questão aí bem interessante e bem explorada nos concursos das escolas militares, tá? Bom, antes de começarmos o vídeo, né, a explicação propriamente dita, eu queria anunciar o canal Matemática Descomplicada do professor Jader. Então, é mais um promissor professor que chega aí para colaborar com a sua preparação. Então, não se esqueça, passa lá, dá uma olhadinha lá no canal dele. Tenho certeza que você vai gostar. É Matemática Descomplicada, professor Jader. Ok? Assiste lá um videozinho e assina lá se você gostar do canal dele. Eu já assinei, tá bom? Então, vamos lá. Essa questão é uma questão estilo ITA. Ele fala o seguinte: sejam A e B números reais maiores que 1, para os quais existe um número real positivo C diferente de 1, tal que 2 que multiplica log de C na base A mais log de C na base B igual a 9 log de C na base AB. Determine o maior valor possível do log de B na base A. Bom, gente, eu estou com pouco espaço aqui no quadro, tá? Eu vou apagar aqui e vou anotar algumas coisas aqui interessantes. A e B são reais, né? A, B pertence aos reais. E reais positivos, claro, né? Maiores que 1, tá? Para os quais existe um número real positivo C. C é um real positivo também, diferente de 1, tal que vale essa expressão. E ele quer determinar o valor, o log possível, maior valor possível log de B na base A. Então eu vou apagar aqui para a gente ganhar espaço. Beleza? Vou apagar aqui para ganharmos espaço. Lembrando que ele quer o log de B na base A. Apagar aqui. E aí ganharemos mais espaço para explicar com calma e tranquilidade essa questão para vocês. Ok? Não esqueça, pessoal, de deixar lá o seu comentáriozinho, né, no final do vídeo. Seu like, seu dislike. Isso dá uma força para gente. Bom, vamos ver se a gente começa fazendo o seguinte. Bom, eu quero log de B na base A, não é isso? Muito bem. Então, eu vou começar transformando todo mundo para, quem não está na base A, para a base A. Fazer uma mudança de base. Deixa eu ver se está pegando aqui o canal. Tá pegando sim. Tá pegando sim, vai dar para explicar legal. Bom, então aqui eu não vou mexer, né? Porque já tenho o log de C na base A. Já está na base que eu desejo. Porque no final eu quero o maior valor possível do log de B na base A. Então, obviamente, essas expressões precisam serem transformadas numa base A. Então aqui eu tenho log de C na base A, na base B, eu vou fazer uma mudança de variável. Eu sei que se é o mesmo que o log de C na base que eu desejo, que é a base A, dividido pelo log de B também na base A, igual a. Aqui também você vai fazer a transformação, ó. Vai fazer a mudança de base. 9
log de C na base A dividido por log de AB na base A. Essa questão é legal porque você vai trabalhar com muita coisa mesmo a respeito de log. Bom, deixa eu apagar aqui também. Você já gravou, né? Dá um print aí. E agora repare o seguinte: como A é real positivo, né? Base real positiva, e C diferente de 1, eu não corro o risco de log de C na base A ser zero. Então eu vou dividir logo tudo isso aí. O log de C na base A. Eu não vou alterar a expressão, né? Vai ficar 1 mais 1 sobre log de B na base A. Estou dividindo todo mundo com log de C na base A. Igual a 9. E aqui, ó. Log do produto AB na base A é o log de A na base A mais o log de B na base A, que é o que eu quero, não perco isso de vista, né? Maior valor do log de B na base A. Bom, aí as coisas vão começar a ficar interessantes. Por quê? Eu vou ter aqui 2 reduzindo ao mesmo denominador. Eu tenho log de B na base A mais 1. Vou manter aqui o denominador, log de B na base A. Show? Muito bem. Isso é 9. E aqui, ó, 1 mais log de B na base A. Beleza? Bom, o que eu posso fazer a partir daí? Passar esse camarada multiplicando. Ou se eu quiser também eu posso, né? Vou deixar assim que fica melhor. 2, esse vezes esse. Então vai ficar 1 mais log de B na base A. Esse vezes esse, né? Ao quadrado, certo? Igual, e aqui ó, 9 log de B na base A. Já tá ficando bonito a questão. Já tá ficando bem encaminhada. Bem encaminhada. Por quê? Aqui é um produto notável, 2 que multiplica 1 mais 2 log de B na base A. Mais log de B na base A, isso elevado ao quadrado. Escrevi aqui, né? Entre colchetes. E aqui, eu vou usar um parênteses, só para clarear melhor. Igual a 9 log de B na base A. Então, minha gente, não se apavore, tá? Preste atenção, com calma, com tranquilidade, para não errar a questão. Muito bem. Daqui, eu vou continuar. Eu vou ter 2 vezes 1, 2, a distributividade, mais 2 vezes 2, 4. Log de B na base A, tá perfeito. Mais 2 log de B na base A ao quadrado. Isso é igual a 9 log de B na base A. Dando uma arrumadazinha nisso aí.
Eu vou cair numa equação de segundo grau. 2 log de B na base A ao quadrado, menos 5, né? 4 menos 9 menos 5 log de B na base A, mais 2 igual a 0. Tá? E aí, quando eu resolver essa equação de segundo grau, eu vou encontrar a variável log de B na base A, eu vou encontrar o que eu quero. Vamos lá. Log de B na base A seria o nosso x, né? É igual a 5, mais ou menos raiz quadrada de B2, 25, menos 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16, sobre 4. E aí isso vai conduzir você a 5, mais ou menos, 25 menos 16 vai dar 9, a raiz é 3, sobre 4. Logo, nós vamos ter duas raízes, uma 2 e a outra meio. Como o problema pede o maior valor possível, maior possível 2, beleza? Então, pessoal, não esqueça, né, de deixar o seu comentário, suas críticas e, principalmente, não esqueça de passar lá no canal do professor Jader, Matemática Descomplicada. Eu tenho certeza que você vai gostar muito e vai acabar assinando o canal. E é mais um reforço aí para o nosso preparo, tá bom? Um grande abraço, até o próximo vídeo.